Olá, galera do Coisas na Roça! Hoje eu vou te ensinar a fazer um organizador de ferramentas da roça. Então, vamos nessa! Nós iremos utilizar, basta frisar também, que nós iremos utilizar somente 5 tábuas de pallets e esse lado aqui de um caixote de feira. Ele vem aqui nesse caixote de feira, ele vem aqui do lado, é o que sustenta o caixote de feira, então nós iremos utilizar esse pauzinho aqui do caixote de feira. Como funciona a nossa ferramenta? A nossa ferramenta possui duas partes, uma parte inferior e outra parte superior. A parte inferior consiste em mais ou menos um coxo, vamos dizer assim. É onde a ferramenta ficará apoiada na parede. Nós iremos colocar isso aqui na parede e a ferramenta irá apoiar aqui. Você pode estar se perguntando, ô Emerson, por que você ainda não colocou essa tábua para depois colocar na parede? Porque se eu colocar essa tábua agora, vai ser mais difícil para eu colocar os parafusos aqui. Então, essa tábua nós só iremos pregar nessa outra aqui, quando essa parte aqui já estiver na parede. Então, essa é a parte inferior. Agora, nós vamos para a parte superior. Como foi que a gente fez? Uma tábua de pallet atrás, duas tábuas aqui para fechar. E agora entra o pauzinho do caixote de feira, que são esses aqui, ó. Aí vocês podem me perguntar, Emerson, por que você colocou esse pauzinho do caixote de feira? Bastava você fazer isso aqui e as ferramentas já ficavam aqui. Ah, agora tem uma coisa aqui. Porque se você não colocar esses pauzinhos, quando você colocar a ferramenta aqui, ela pode deitar por cima da outra e quando você for retirar a ferramenta, aí ela vai ficar enganchada, vai ser muito ruim. Então, esse daqui vai prevenir isso. Você vai colocar esse pauzinho lá, no seu organizador. Então as ferramentas elas irão ficar corretas, não vai ficar uma por cima da outra, entendeu? Então essa daqui eu fiz com 90 centímetros, mas você pode fazer de 1 metro, 2, 3, depende muito da quantidade de ferramentas que você tem para guardar. Essa daqui é o suficiente para mim, então eu só fiz com 90 centímetros, que é também o tamanho da tábua de pallet. Então essa outra parte aqui, ela vai vir aqui e vai encaixar aqui, vai ficar assim na parede. Essa parte superior e essa parte inferior. Então, vamos lá que agora eu vou envernizar, porque você vai dizer, Emerson, você vai envernizar um organizador de ferramentas, que você vai colocar ferramentas que você usa no seu dia a dia. Para que isso? O verniz vai fazer com que isso daqui dure muito mais tempo. Então, por isso que o verniz é muito importante para mim. Então, vamos nessa? Vamos envernizar comigo.
Então agora nós vamos colocar o organizador de ferramentas na parede. Vamos lá. A parte inferior do suporte. Bento aqui querendo ajudar. Né, Bento? Venha, Bento, ajudar. Bora, venha. Vamos colocar aqui o parafuso. Esse outro aqui. Assim, já tá dando muito trabalho porque o parafuso não quer entrar. Imagina se a gente já tivesse colocado a parte aqui da frente, aí era que não entrava mesmo. Então, pessoal, esse foi o resultado do vídeo de hoje, o nosso organizador de ferramentas da roça. Se você gostou desse vídeo, já vai deixando seu like, viu, galera? Então, eu gostei muito do resultado, vai ser muito prático para quando eu necessitar das minhas ferramentas. Façam também vocês no sítio de vocês, aí ficou bem legal. Aqui eu posso organizar as minhas ferramentas e quando eu precisar, é só retirar uma ferramenta. Antes essas ferramentas ficavam no canto, uma em cima da outra. Quando eu puxava a última, que eu precisava da que estava atrás, todas as outras caíam. Então, por isso que eu tive a ideia de fazer esse organizador de ferramentas. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, inscreva-se no canal e ative o sininho para receber todas as notificações. Valeu!